Oi, bom dia! Bom dia! Eu queria saber se você tem uma tinta dessa cor aqui. Dessa cor? Isso. Tem 10 mais 2023 cores. Aqui a gente tem um sistema que fabrica a cor que você quiser. Ou você me deixa uma referência ou a gente procura nesse leque aqui. Ó, laranja. Mentira! Então quer dizer que você consegue fazer a cor desse batom aqui? Desse batom? Claro, eu faço também. A gente encontra. Ai, a cor dos olhos do Léo. Ai, Leonardo DiCaprio, eu também adoro ele. Chega. A cor do meu chiclete. Ai, também. Ai, peraí que tem mais coisa aqui, moça. Agora eu entendi. Você consegue preparar pra mim a cor que eu escolher disso tudo aqui? Mocinha, como eu tava te dizendo, a gente faz a tinta aqui na hora, viu? E olha, as cores são atualizadas todo o tempo na nossa máquina. E aí você pode escolher uma bonita pra parte interna, pra parte externa. Ixi, pra escritório também, pra onde você trabalhar. E ó, a tinta tem a mesma qualidade das tintas prontas, viu? Na hora de pintar uma parede com aquela cor especial, o que você faz? Esquece? Pede um beliscão para acordar porque não passa de um sonho? Chama o Aladim com sua lâmpada maravilhosa e faz o pedido? Ou procura uma loja com sistema Magia das Cores da Futura? Oi! Oi! Tudo bem? Tudo bom! Trouxe meu marido. Ai, que bom, que legal! Vai, querido, mostra pra ela, mostra pra ela. Ela falou que faz a cor que a gente pediu. Pra ter a cor que você quer, do jeito que você quer, só com o sistema Magia das Cores da Futura. Pensa pro lojista mais perto de você. Hashtag Fica a Dica da Futura. Moço, não precisa deixar essa referência, não. Você gostou desse vídeo? Então dá um like aqui, ó. E se você quiser ainda saber mais sobre pintura, se inscreve lá no nosso canal. Porque pintura, rima, é com a Futura.